Fala galera, tô aqui, mano. Pode vir sem medo de ser feliz. Demônio do caramba. Sai, demônio! Sai! Nossa! Tem mais? Nas costas, velho. Aí já é demais. Vem de frente. Olha mais um ali. Tchau. Esse bicho. Nossa. Vou estar fazendo maratona, velho. Onde mostra a vida é esse negócio nas minhas costas. Essa barrinha azul. Isso. Agora vamos coletar os itens. Itens. Pior que tem muito furo na parede, velho, pra ficar olhando. Aqui, nada aqui. Nada aqui, nada aqui. Nada aqui, nada aqui, nada aqui. Aqui tá trancado. Nada aqui. Nada ali também. Enquanto só carregar e vamos ver o que tem. Tem uma loja aqui. Olha que beleza. Que beleza. Semicondutor de ouro pode vender também. Médio um grande só. De resto tá de boas. Seria bom se tivesse um save point aqui também, né? Mas não vou esperar muito do jogo, mas vou te ajudar, amigo. Eu não posso matar ele. Infelizmente tem que deixar ele sofrendo então. Jogo cruel. Aqui tem um save.
cara foi, ele trancou a porta. Ah, tem mais uma coisa aqui. Bora. Não gostei muito do rolê não, hein? Tá pegando fogo, bicho! Não sei o que eu fiz aqui, mas deu bom, né? E era aqui que era pro fim mesmo. Quebra o vidro. Alguma coisa não estava certo lá. Deixa eu morrer porque eu fiz besteira já. Não entendi direito o que tem que fazer, mas. Será que tem que destruir isso? Recuperar o núcleo. Não fuder com tudo. Agora eu tô fazendo que nem gente. Não!
passar um pouco. Ah, meu Deus! Entendi mais ou menos o que tem que fazer. Ah, mano. Deu bom? Deu bom. You got it? Oh my god! You got it! That's the piece we need. Get to the crew deck. Foda-se, eu vou pegar os itens. Nossa, velho. Não! Nossa. Nossa. Nossa, velho. Maldita, você matou meu amigo! Corre! Ai, tomei dano aí, né? Parece que acabou. Ai. Filha da poeta. Sai, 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 sai. Eu vou ter que entrar nessa merda aqui. Eu vou morrer. Beleza, Marcos. Não.
Eu varei sua cabeça comigo. Não dá pra pegar a cabeça? Quero a cabeça. Vamos embora, bro. Vamos embora, meu amigo. Aqui. Corre. Corre. Exiting zero gravity. Maldito bicho, velho. Falou!